Uma localização privilegiada aqui na Avenida Rodrigues Alves, 1435, a Vítima Sistemas de Segurança tem os seus clientes muito satisfeitos quando o assunto é monitoramento. Inclusive, o Roger quer fazer um convite para você que é monitorado por uma outra empresa, é isso? Claro, estamos aqui para atender bem o cliente. Você que já é monitorado, quiser conhecer nosso trabalho, você vai ganhar 30 dias grátis. Além disso, você vai ter 60 dias para pagar, porque o segundo mês só paga com 30 dias após o trabalho efetivamente realizado. Muito bom, inclusive nós somos monitorados também. A TV é monitorada, trabalho excelente, vale a pena você conhecer. E como é que funciona o monitoramento? Temos alguns detalhes diferenciados. Nossa mão de obra é toda dentro da empresa, não trabalhamos com técnicos terceirizados. Temos a estrutura completa de instalação, ronda, manutenção. Equipamentos sempre de primeira linha e com garantia. Telefone para mais informações? Aqui estamos no 3206-1888 e o nosso site é o www.vitiver.com.br. Se você busca por segurança, o nome é Vitiver. Com você aonde estiver.